caros irmãos e irmãs, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre, seja louvado. Frei Jean, que alegria, né, Frei Jean? Sempre uma alegria, Frei. Podemos estar aqui reunidos para juntos depositar nas nossas intenções diante de Santa Rita de Cássia. E queremos acolher você que nos acompanha aqui na TV Evangelizar, como também através das nossas mídias sociais. Que bom estarmos aqui reunidos para depositarmos juntos nos pés de Santa Rita as nossas intenções, os nossos impossíveis. Com certeza, é uma alegria poder chegar até a sua casa, chegar à sua família. Hoje nós estamos transmitindo para todo o Brasil. São 2.170 cidades, 20 capitais nas quais chegam o sinal da TV Evangelizar, e isso só é possível porque você nos ajuda. Então, torne-se um sócio e nos ajude a evangelizar mais e melhor com a palavra de Deus que chega até você. Muito bem, Frei Jean, e que bom, né? Muitas pessoas são tocadas através da transmissão da TV Evangelizar, então faça parte para que possa chegar a muitas outras pessoas. Então, nos ajude e colabore também com a evangelização. Frei Jean, antes de entrarmos no tema e meditarmos também sobre ele, vamos clamar a presença do Espírito Santo sobre o nosso programa, sobre as nossas vidas, mas também sobre a tua casa, sobre a tua família, sobre o teu coração e sobre as intenções que hoje você gostaria de depositar diante de Santa Rita de Cássia. Então vamos pedir com muita fé a presença do Espírito Santo de Deus sobre nossa vida, para que ele venha nos iluminar, nos impulsionar e direcionar a nossa vida rumo ao coração de Deus. Vamos rezar juntos. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo, Senhor nosso. Amém. E nessa alegria do Espírito Santo presente aqui no nosso meio, presente também na sua casa, no seu coração, nos impulsionando juntos a sermos cada vez mais de Deus e a confiarmos também na intercessão de Santa Rita. Nada podemos fazer na nossa vida se não for conforme o auxílio do Espírito Santo de Deus, porque é Ele que nos impulsiona. Frei Jean, hoje nós temos um tema muito especial, né? Rita, rosa perfumada. E hoje, minha gente, como vocês puderam nos acompanhar, nós rezamos os 9 dias, a novena com Santa Rita de Cássia. Cada dia rezando por uma situação difícil, por um impossível. E hoje, nesse 10º dia, queremos agradecer, né, a Santa Rita por tantas graças alcançadas, mas, sobretudo, também vamos rezar no 2º bloco por todos os nossos impossíveis, por todos os impossíveis que nós estamos vivendo, que nesse período de novena nós não mencionamos aqui, mas o impossível que você gostaria de apresentar diante de Santa Rita de Cássia. Com certeza. Aproveite e envie seu pedido de oração para o telefone que aparece aí na televisão e vamos, que aparece também no seu vídeo, né? Pode ser pelo seu computador, celular. Exato. Envie o seu pedido de oração, que nós vamos rezar sobre isso, pedindo também na oração da coroa de Santa Rita. Mas antes disso, vamos às nossas curiosidades, conhecer um pouco mais da nossa amada Santa Rita. Vamos perguntar ao Frei Pedro mais uma curiosidade. Vamos lá, Frei Jean. Frei, em que parte da Itália Santa Rita vivia? E onde está o seu corpo agora? Muito bem, gente. Frei Jean, Santa Rita vivia em uma cidade chamada Roccaporena, né? Isso. Exatamente. Algum acréscimo? Na região da Úmbria. Isso, na região da Úmbria, na Itália, né? Isso. E hoje o seu corpo está em Cássia, na Itália. Isso. Também. Então, está lá o corpo dela no santuário Santa Rita de Cássia e vale a pena conhecer também. Com certeza. Seu corpo permanece incorrupto, ou seja, exato, não foi deteriorado pelo tempo e nós podemos então ver esse milagre, né? Esse milagre vivo que é ir até Cássia e presenciar a graça de Deus que acontece através de um corpo que permanece incorrupto, intacto. Exatamente. É isso? E, minha gente, eu quero convidar você que nos acompanha para abrir a sua Bíblia no Evangelho de Lucas, no capítulo 6, do versículo 1 ao 5. Lucas, do capítulo 6, do versículo 1 ao 5. Já abri a minha Bíblia, mas também ao abrir a sua Bíblia aí, abra também o teu coração
para que esta palavra possa entrar, impregnar na tua vida, impregnar na tua alma, transformar todo o teu ser, fazer de você também uma pessoa nova, revestida da graça, do amor e da salvação de nosso Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Em dia de sábado, Jesus atravessava umas plantações. Seus discípulos iam colhendo espigas de trigo. Debulhavam-nas na mão e comiam. Alguns dos fariseus lhes diziam: "Por que fazeis o que não é permitido no sábado?" Jesus respondeu: "Acaso não tendes lido o que fez Davi quando teve fome, e ele e os seus companheiros, como entrou na casa de Deus e tomou os pães da proposição, e deles comeu e deu de comer aos seus companheiros, se bem que só aos sacerdotes eram permitidos comê-los?" E ajuntou: "O Filho do Homem é Senhor também do sábado." Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. O Filho do Homem é o Senhor das nossas vidas, né? E não seria diferente se Ele não fosse o Senhor de todos os dias. Hoje, como cristãos católicos, nós celebramos o dia do Senhor, o domingo, pela sua ressurreição. Mas quando nós dizemos nesse Evangelho, quando Jesus quer nos dizer, né, que Ele é Senhor e nós queremos proclamar isso, proclamamos como Jesus, como Senhor das nossas vidas. Ou seja, aquilo que está à disposição do homem é para ser tido e usado à disposição do homem. Exatamente. Mas o homem precisa reconhecer que tudo aquilo que Deus deixa para que ele use, para que ele tenha acesso, também precisa que esse mesmo homem, criado por Deus, busque a Deus. Então Deus deixa no nosso coração o desejo de sempre retornar a Ele mesmo. Santo Agostinho vai nos dizer: "Fizeste-nos, Senhor, para Ti, e o nosso coração está inquieto enquanto não repousar em Ti." Então o nosso destino é o Senhor, né? O Senhor que é o Senhor das nossas vidas, redundantemente falando, mas é isso que Deus quer de nós, que nós retornemos ao Seu coração. Ao essencial, né, Frei Gê? Sim, ao essencial. Que é estar na presença dEle. Por mais que seja difícil. Exatamente. Às vezes nós perdemos tanto tempo nos colocando algumas coisas secundárias como prioridade da nossa vida. Olha esse evangelho, por exemplo, preocupados com o sábado, minha gente. Coisas mais essenciais que nós precisamos nos preocupar, né? E é isso exatamente que Jesus vem nos mostrar, é estar na presença dEle, que é o essencial. Com certeza. Ele não vem para abolir a lei, mas vem para dar um novo significado. Esse significado é a lei do amor, da compaixão. Mas Jesus ser o Senhor do amor e da compaixão não significa que Jesus também não haja com sua justiça. Exato. Ou seja, o que é certo, o que é errado, mas tudo isso deve ser visto pelos olhos da compaixão do Senhor. Então, por isso que hoje nós agradecemos a Deus, né, nesse décimo dia de programa em que encerramos as nossas novenas de Santa Rita, agradecemos pelas graças alcançadas. Exato. E por tantas outras que vão ser alcançadas, pois Ele é o Senhor de todas as graças. Capaz de realizar em nossas vidas todos os impossíveis, e por isso também que nós estamos rezando hoje, né, Frei Gê? Sim. Além, agradecendo a Deus pelas graças alcançadas, mas também rezando pelos outros impossíveis que nós não apresentamos nesses dias, nesses nove dias. Esses nove dias, né, Frei Gê, que nós não apresentamos aqui na novena e que hoje nós queremos apresentar, porque Deus, Ele é capaz de realizar tudo na nossa vida, mas primeiro nós precisamos confiar, colocá-lo em primeiro lugar na nossa vida. Né, Frei Gê? Com certeza. Se estamos rezando pelos nossos impossíveis, vamos ao nosso quadro Respondendo ao Seu Impossível. Então, Frei Gê, responder as perguntas que nos enviaram. Vamos então para a primeira pergunta. Frei, quero fazer tatuagens. Meu pai apoia. Minha mãe é contra. Diz que é coisa do Satanás, coisa do diabo, que a igreja condena. Isso é verdade, Frei? Olha, esse assunto de tatuagens para a igreja é muito mais amplo. Talvez no nosso programa a gente não vai dar para responder da forma que deveria ser respondido.
Mas veja, primeira coisa, não é coisa do diabo. Vamos tirar o diabo de lado dessas questões, não é? Não é que ele não tenha o seu excesso de maldade. Claro, tem. O mal existe. Mas nós temos, às vezes, um costume de atribuir as nossas vontades e os nossos gostos ao demônio, como que nós não temos liberdade para escolher. Então, nós temos a liberdade para escolher, né? Seu pai, o pai quer, a mãe não quer, não é isso? Veja. Então, você já causou aí uma certa desunião na família. Eu aconselharia, não é, muito mais procurar ter essa unidade na família, né? Procurar não causar, por causa de tatuagem ou de qualquer coisa que seja, uma desunião na família. Acho que pode se esperar mais um pouco, pode amadurecer também mais um pouco, né? Para ver se realmente é isso. Qual é o significado de ter uma tatuagem para você? O que significa? O que você quer tatuar? Não é? Mas exatamente, não vamos para esse lado que tudo é do demônio, não, gente. Não é? Vamos ter tranquilidade em relação a isso. Muito bem, Frei Jean. Vamos então para a segunda pergunta. Frei. Vamos lá. Segunda pergunta. Frei, tem uma amiga que quer batizar o filho, mas ela não é batizada. Pode? Pode sim, gente. O sacramento do batismo é algo que a gente não pode negar a ninguém, né? Mas procura aí a tua igreja, a tua paróquia, onde você gostaria de batizar o teu filho. Primeiro precisa fazer um curso, tá? E nesse caso, como a mãe não é batizada, o sacramento do batismo vai acontecer da mesma forma. Mas a igreja pede para que os padrinhos sejam batizados e, se estiverem juntos, que sejam casados também. Então, precisam ter o batismo e os sacramentos iniciais, que é a primeira comunhão, crisma, né? E, se for estiver junto, precisa ter o matrimônio. Agora, se não tiver o matrimônio e estiver juntos, aí não podem ser padrinhos. Mas a criança, ela deve ser batizada sim, independente da crença e da prática também dos pais, tá bom? Com certeza. Vamos então, Frei Jean, para a terceira pergunta. Frei, quando vocês descobriram a vocação de vocês? Nossa, essa é bem ampla, hein, Frei Jean? É, dos dois. Frei Jean tem 60 anos de vida até ele falar da vocação dele. Oh, meu Deus. Não é tudo isso, não, gente. Tô brincando. Eu não tenho medo da idade, né, minha gente? Não é que nem ele, né? Tenho 43 anos, olha, bem vividos. Agora tem gente que tá com 26 anos. Aprendendo agora. Cabelinho já tá indo embora, mas não tem nada não, né? Deus seja louvado. Veja, a minha vocação, gente, meus pais me contam, e eu lembro também, quando criança eu já pensava nisso, já falava, já celebrava missa e tudo mais, né? Brincava de celebrar missa. Mas com o tempo eu entrei muito jovem no seminário, acho que com 13 anos de idade, seminário menor que existia na minha cidade. Saí e só muitos anos depois é que eu voltei para o seminário, ou seja, esse chamado de Deus continuou inquieto na minha vida, e posso dizer a vocês que sou muito feliz e realizado naquilo que sou como sacerdote, como frei agostiniano. Que bonitinho. Muito bem. Diga lá, Frei Pedro, agora o senhor. Frei Jean, a minha vocação também nasceu dentro da minha família, né, do berço familiar, costumo dizer, porque é na família que nós aprendemos todos os valores. E aí eu aprendi, sim, a ser um bom ser humano, um bom cristão. E a partir também da vida da minha família, surgiu um desejo no meu coração de me entregar cada vez mais a Deus. A minha mãe sempre costuma dizer para mim, né, que o meu coração é muito grande para ser preenchido com pouca coisa. Oh, né? Glória a Deus! E assim, é através do sacerdócio também que eu sinto, claro, que preenche meu coração, mesmo com as dificuldades e com as dores e tribulações que eu vivo. Então, é exatamente isso. Minha mãe também é ciumenta, né? Acho que ela não queria que eu casasse também, não sei. As irmãs do Frei Pedro dizem que ele não nasceu para casar, não dava certo. Elas são ciumentas só mesmo. Ciumentas. Mas é isso, gente, nasceu dentro da minha família. E acho que de uma forma bem resumida seria isso mesmo. Muito bem, Frei Jean, então vamos então para um breve intervalo e voltaremos já, depositando os nossos impossíveis nos pés de Santa Rita. Permaneça conosco, hein? Estamos de volta aqui na TV Evangelizar, e que bom estarmos juntos aqui unidos, confiando na intercessão de Santa Rita de Cássia. E olha, minha gente, nós rezamos durante esses 9 dias a novena em honra de Santa Rita de Cássia, e hoje rezamos
agradecendo a Deus pelas graças alcançadas nas nossas vidas através da intercessão de Santa Rita. Hoje, nesse décimo dia, último dia da nossa novena, rendemos graças a Deus por tantas graças, mas também vamos continuar pedindo a Santa Rita, nesse dia, pelos nossos impossíveis, por ela exatamente ser a advogada das causas impossíveis. Então, vamos agradecer a Deus por tudo que Ele realizou na nossa vida através da intercessão dela, mas da mesma forma, vamos continuar pedindo a Santa Rita que ela volte o seu olhar para os nossos impossíveis. Ó Santa Rita, que perfumastes vossa vida através da oração e da ajuda ao próximo, perfumai também nossa vida com o suave odor de Cristo. Apesar dos sofrimentos e espinhos que colhemos na vida, vinde em nosso socorro para que possamos colher rosas perfumadas do amor de Deus e possamos exalar a todos os irmãos o odor suave e revigorante de ser de Deus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó gloriosa Santa Rita, nossa amada protetora, confiantes em vossa intercessão e prostrados diante de vosso divino Esposo, nosso Senhor Jesus Cristo, suplicamos que alcance para nossa fraqueza a graça que humildemente suplicamos, e assim também possamos servir, agradar e amar a Deus em total conformidade à sua vontade, para que possamos gozar um dia no céu das alegrias celestes. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E agora vamos depositar diante de Santa Rita todas as nossas intenções, todos os nossos impossíveis. Confiemos juntos na intercessão de Santa Rita sobre as nossas vidas. E rezemos juntos. Excelsa protetora, ó gloriosa Santa Rita de Cássia, remédio para todas as aflições. Baixai sobre os meus padecimentos o vosso olhar pleno de misericórdia, em honra do sacratíssimo sangue de nosso Senhor Jesus Cristo, em memória do espinho que tivestes na fronte e da chaga que nele pacientemente sofrestes, com mais humilde recolhimento, rogo-vos interceder por mim junto de vosso divino Esposo, para que me seja dada a graça que nesta angústia vos imploro. Milagrosa Santa Rita de Cássia, rogai por mim, favorecei a minha súplica. Vós que resolveis todas as dificuldades, que sois a santa advogada das causas impossíveis, que por vossas sublimes virtudes tudo conseguis em nosso benefício, descei um olhar generoso a esta aflita criatura que recorre à vossa piedade. Ajudai-me, patrocinai minha causa, dai-me remédio e amparo nas minhas aflições. Socorrei-me e defendei-me em todos os perigos da alma e do corpo. Amém. Muito bem, minha gente, agora vamos rezar as 22 contas, perpassando por toda a história de Santa Rita de Cássia. E nessas três primeiras contas, vamos rezar em reverência às três disciplinas diárias de Santa Rita. Rita, sois dos impossíveis de Deus muito estimada, Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Rita, sois dos impossíveis de Deus muito estimada, Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Rita, sois dos impossíveis de Deus muito estimada, Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos rezar neste momento as quatro contas, lembrando
dos 4 anos em que Santa Rita foi milagrosamente sustentada pelo Santíssimo Sacramento. Rita, sois dos impossíveis de Deus muito estimada, Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Rita, sois dos impossíveis de Deus muito estimada, Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Rita, sois dos impossíveis de Deus muito estimada, Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Rita, sois dos impossíveis de Deus muito estimada, Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nesse momento vamos rezar as 15 contas, lembrando os 15 anos em que Santa Rita sofreu com o espinho na sua fronte. Rita, sois dos impossíveis de Deus muito estimada, Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Rita, sois dos impossíveis de Deus muito estimada, Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Rita, sois dos impossíveis de Deus muito estimada, Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Rita, sois dos impossíveis de Deus muito estimada, Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Rita, sois dos impossíveis de Deus muito estimada, Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rita, sois dos impossíveis de Deus muito estimada, Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Rita, sois dos impossíveis de Deus muito estimada, Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Rita, sois dos impossíveis de Deus muito estimada, Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Rita, sois dos impossíveis de Deus muito estimada, Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Rita, sois dos impossíveis de Deus muito estimada, Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rita, sois dos impossíveis de Deus muito estimada, Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Rita, sois dos impossíveis de Deus muito estimada, Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Rita, sois dos impossíveis de Deus muito estimada, Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Rita, sois dos impossíveis de Deus muito estimada, Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Rita, sois dos impossíveis de Deus muito estimada, Rita é minha protetora, Rita é minha advogada. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Deus, que vos dignastes conferir a Santa Rita tamanha graça, que, havendo ela vos imitado no amor a seus inimigos, trouxe no coração e na fronte os sinais de vossa caridade e sofrimento. Concedei-nos, nós vos suplicamos, que pela intercessão e merecimentos, amemos os nossos inimigos e, com o espinho da compulsão, perenemente contemplemos as dores da vossa paixão e mereçamos receber a recompensa prometida aos mansos e humildes de coração. Amém. Que maravilha, né, Frei Jean, depositar nas nossas intenções diante de Santa Rita. E nós queremos agradecer a sua participação aqui conosco. Que bom estarmos juntos, confiando na intercessão dessa santa, advogada das causas impossíveis. Agradecemos a sua companhia e agora vamos receber a bênção final, a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Santa Rita de Cássia, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.